Boa noite, senhores. Aqui quem vos fala é Félix Bonfim. E hoje temos um programa assertivo, temos muito material para falar hoje, material interessante que está sendo comentado nas redes sociais. E também uh, o meu direito de resposta para pilantra que me chamou de mentiroso. Aqui ao meu lado temos hoje o Márcio Veríssimo, personal, ex-bodybuilder. <laughs> E o nutricionista das estrelas hoje, infelizmente, ele não está presente porque ele está negociando, fazendo negociações lá na sua clínica. Não sei se ele está alugando, se ele está comprando, não sei o que ele está fazendo. Mas por favor, dê uma boa noite aí, pessoal. Salve, salve a todos. E o meu único recado hoje é o seguinte: crianças, não liguem os ventiladores. <laughs> Gente, vamos direto ao assunto. Nós temos vários assuntos aí para tratar. Lembrando que este programa ele é patrocinado pela Groove Suplementos. Lembrando que este programa é patrocinado pela Fire Sports, a maior academia da Zona Norte de Londrina. E lembrando também que esse programa é patrocinado pela Copenutri. Correto? Ah, bom, vamos lá. Gostaria de deixar aqui algumas informações para vocês, algumas algumas notas muito importantes, aí que tem muita gente é, é, se confundindo. Né? referente ao ranking das creatinas que foi divulgado nesses dias e está criando o maior rebuliço no mercado. Muita gente acha que esse ranking que foi colocado agora são de laudos novos. Gente, esse ranking não é de laudos novos. Esse ranking são dos laudos que foram divulgados. Alguns laudos infelizmente foram retirados do ar devido a liminar judicial por parte de algumas empresas, tá? E esses laudos eles foram é, divulgados para vocês nas redes sociais em quatro etapas. Acho que levou em torno aí de cinco ou seis meses para ser divulgado todos os laudos de creatina, se não me falha a memória. E o que, é que nós fizemos? Pegamos todos esses laudos, fizemos uma copilação e criamos o ranking. E esse ranking deu o que falar e tá dando o que falar. E eu vou explicar para vocês o porquê. Para vocês entenderem, a minha explicação, eu vou ter que fazer algo bem rápido, bem resumido, para vocês entenderem algumas coisas que serão ditas aqui. Então vamos lá, primeira parte de forma bem rápida. Quando eu comecei a fazer o trabalho de laudos em 2013, 2014, é, criou um rebuliço no mercado, as, as associações estavam totalmente paradas, ninguém fazia laudo, Anvisa não fazia laudo, vigilância sanitária não fazia laudo, ninguém fazia laudo. O mercado estava uma zona. Eu comecei a fazer esses laudos, tá, em 2013 para 2014 e se criou um rebuliço no mercado de suplementação. Muitas marcas foram fechadas. É, e nessa época, uma associação me chamou para fazer parte. Vocês vão entender porque eu vou falar isso. Essa associação chama-se Brasnutri. Na época eu tive uma conversa durante várias horas com o presidente da, da Brasnutri. Que é o senhor Sinésio, e todo mundo sabe que o vice-presidente da associação da Brasnutri é a Integral Médica, o senhor Bragança. Até aí, sem novidade nenhuma. Me chamaram para fazer um trabalho na Brasnutri, queriam entender o meu trabalho é, e me chamaram para fazer uma cooperação. Ou seja, eles queriam que eu fizesse os laudos, continuasse a fazer os laudos, mas eles me pediram um favor: que os associados da Brasnutri, a qual a dona Mariana Seu da Suplay pertence, na época foi me pedido o seguinte: você pode continuar fazendo os seus laudos, você pode continuar expondo os seus laudos, mas qualquer laudo negativo que esteja fora do padrão de qualquer associado, nós vamos é, resolver isso de forma interna. A resposta que eu dei foi um belo não. Não iria fazer esse trabalho com a Nutri, porque eu acho o seguinte, a associação, se ela tem associados, ela tem que ser o espelho para o mercado. Então, pau que bate em Chico serve também para bater em Francisco. Não é justo que as empresas que não pertencem à associação sejam expostas e quem está dentro da associação e tem que dar o exemplo, não seja exposto porque está cometendo alguma irregularidade. Até aí vocês entenderam? Perfeito. Aí eu comecei a fazer esses laudos sozinho e comecei a divulgar corriqueiramente isso desde 2013 até os dias de hoje. Por que, que o Félix está incomodando tanto o mercado? Porque nesse período, antes de eu entrar na Abenutri, eu fazia os laudos encaminhava para o Ministério Público achando que teria algum resultado. Inclusive tem um farto material no meu Instagram aonde eu me mostrei, confesso a vocês, totalmente frustrado porque de várias denúncias que eu fiz, de dezenas de denúncias que eu fiz no Ministério Público, nenhuma foi à frente. E aí vocês devem estar me perguntando por quê? Por que, que as suas denúncias não foram à frente, Félix? Porque simplesmente o prazo de investigação sabe-se lá o porquê, estourou e o processo simplesmente foi arquivado. Quando eles vieram me procurar, já várias empresas já tinham sido fechadas. Isso me desanimou muito. Depois veio a pandemia, a época da pandemia não se deu para fazer laudo. É, logo depois que eu voltei no mercado, comecei a fazer alguns laudos e fiz um desabafo no meu Instagram, inclusive esse desabafo está no feed do meu Instagram, isso foi um, isso foi em 2021, aonde eu comentei, fiz um desabafo falando que as associações no Brasil deveriam colocar é, as suas guerras de lado, deveriam colocar as suas rusgas de lado e deveriam se unir para moralizar o mercado. Fiz um desabafo bem do meu jeito como vocês conhecem. E para minha surpresa, um presidente de uma dessas associações ouviu esse desabafo, que era o senhor Marcelo Bella. E ele me fez o convite para mim adentrar ao PAN, Programa de Automonitoramento. Certo? Eu aceitei esse convite, inclusive eu fiz algumas algumas pontuações com ele. Eu falei: "Marcelo, para mim aceitar esse convite, eu já tive várias frustrações. Eu preciso de material humano. Eu preciso de apoio do Ministério Público. Eu preciso de apoio eh, da Vigilância Sanitária. Eu preciso de apoio eh, dos órgãos de defesa do consumidor. E todo esse apoio, graças a Deus, eu comecei a obter. Certo? Tivemos várias reuniões com os gerentes ger com a Gerência Nacional da Anvisa. Tivemos reunião com o Senacom. Tivemos reuniões com ah, os órgãos de defesa do consumidor e assim por diante, eh, tentando levar um pouco mais de informação, tanto para os órgãos de vigilância, quanto para o público e os lojistas, e iniciou a fazer esses laudos. Então, começamos a fazer os laudos das proteínas, laudos específicos de amino spike já criou um rebuliço no mercado. Depois fomos para os laudos de creatina, se criou outro rebuliço no mercado. E eu comecei a perceber que eu estava incomodando muito mais do que antes, porque antes eu não tinha a força de uma associação junto com o Félix Bonfim. E por que se incomoda muito mais? Porque todos esses laudos agora não é o Félix Bonfim Sozinho, que envia para a Anvisa ou que envia para o Ministério Público? Não. Esses laudos têm uma associação que é remetido para a Vigilância Sanitária, é remetido para o Ministério Público de cada estado, certo? É, existem reuniões com as lideranças da, dos órgãos fiscalizadores e o negócio começou a ficar um pouco mais sério, inclusive com. Operações, de inclusive de entrar em, lo em lojas e fazer apreensão de produtos e assim por diante. E nós tivemos aí uma surpresa recente, não vou entrar em detalhes. Para quem quiser ver quem ainda não assistiu, vá lá no canal do Gorgonoid e veja o que a pilantra da Mariana, a CEO da, do Grupo Suplay, falou de mim, e falou da Benutri e do senhor Marcelo Bela, Vou falar de novo. Quem não viu ainda, veja a pilantra da CEO da Suplay, o que ela falou de mim e o que ela falou da Benutri e do Marcelo Bela. E depois, no mesmo canal do Gorgonoid, vocês vejam o que o Marcelo Bela, que é o presidente da Benutri, falou e comprovou todas as mentiras dela com documentos. Ela mentiu descaradamente. Ela mentiu que era para tirar só os laudos das proteínas, que não tinha creatina disponível. O Marcelo foi lá e mostrou a liminar, eles pedindo para retirarem não só os laudos da proteína, mas também da creatina. Ela mentiu falando que não tinha recebido nenhuma notificação, que a Benut não informava a metodologia eh, de análise. É, foi comprovada através de documentos e e-mails que ela mesma respondeu, a qual ela recebeu o, a, a notificação, informando a metodologia de análise, informando os resultados, aonde que estavam as variações. E ela veio a público mentir descaradamente, sendo que era muito fácil desmentir isso. Porque está lá os documentos e os e-mails da Supley. Correto? Então, a primeira pergunta que eu faço... É que essa pilantra me chamou de mentiroso. Mentiroso no quê, Mariana? Agora eu vou falar seu nome. A pilantra todo mundo sabe quem que é. Você, Mariana, CEO do grupo, do, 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 do grupo Suplay. Aonde é que você está aprendendo a mentir tanto desse jeito? Com quem, com quem que você está andando? Que você está aprendendo a mentir deslavadamente, com a maior cara de pau, sendo que é muito fácil desmentir tudo o que você falou com documentos, está lá, gente. Vai lá ver no canal do Gorgonóide o que ela falou e depois vocês vejam a entrevista do Marcelo Bela. Agora eu vou falar o que ela falou de mim, a minha resposta agora. Então vamos lá. Ela falou que eu sou um mentiroso, que eu falo demais, é, que eu sou tendencioso, que eu tenho um grupo de lojistas, né, o clube do lojista que me pertence que eu aviso o grupinho que está lá, das análises. Não foi isso que você falou? Então vamos lá. Primeiramente, você falou que a, a Benutri, ela tem de provar terror no mercado, fazer concorrência desleal. Todo e qualquer programa da Benutri, a Benutri nunca pegou um laudo, resultado de um laudo, e nem eu peguei resultado de laudo. Entrei no grupo de representantes de uma marca de suplemento. E falei: Ó, oh, gente, esse laudo aqui dessa creatina está reprovada. E saem lá no mercado. Vão lá visitar os pontos de venda para queimar essa marca. Mas, Félix, o que, que é que você está falando? Então eu vou dizer aqui para vocês o que, que eu estou falando. A dona Mariana há um tempo atrás, inclusive isso que eu vou falar, nós conversamos por telefone, você lembra disso, Mariana? Lembra disso ou não? Você lembra que você falou para mim que você estava com a sua consciência tranquila? Você lembra da nossa conversa? A dona Mariana fez um laudo da creatina da Synthesize. A creatina da Synthesize foi analisada pela dona Mariana. Ela pegou o resultado, não veio a público, não jogou o resultado a público pegou esse resultado, colocou num grupo de representantes da Supply, e esse grupo de representantes saiu visitando os pontos de venda da Synthesize. Aí eu te pergunto, quem é que faz terrorismo nesse mercado? Quem é que faz concorrência desleal desse mercado? Sou eu ou é você? Aí, se você falar que é mentira, se você falar que é mentira, se você tiver essa coragem, essa cara de pau que eu acho que você tem... Eu trago o dono da Sintesize aqui. Para desmentir você. E farto material para isso a gente tem. Então vamos lá. Você falou que eu aviso... O grupinho que pertence ao clube do lojista... Antes dos laudos. Então eu quero que te esclarecer algumas coisas, algumas informações que talvez você não saiba. Primeiro, o clube do lojista ele não me pertence. É a primeira questão que você deveria saber que o clube do lojista ele não me pertence. Eu não sou dono do clube do lojista. Ou seja, você difamou uma empresa, você falou que eu levo o privilégio a eles, causando até uma lisura perante o clube do lojista. Então, eu acho que o proprietário do clube do lojista Agradeço o que você falou porque você também vai ser processada nesse aspecto. Eu vou falar de novo. Não sou dono do clube do lojista. Você deveria ter se informado melhor antes de abrir a sua boca para falar merda. Correto? Vamos continuar. Vamos continuar. Ah, porque o Félix ele ele fala demais. Ele não é esse salvador da pátria. Porque o laboratório que eles utilizaram não era reblado. Engraçado. Quando você passou nos meus laudos, em nenhum momento você questionou se o laboratório era reblado ou não. Em nenhum momento você perguntou qualquer coisa para mim. Lembra disso ou não? A partir daí você explodiu em 2014 no mercado. 2013, 2014, vocês explodiram. Com o resultado dos laudos, porque vocês foram a única marca na primeira leva de laudos que passou nos meus laudos. Lembra disso? Isso foi em 2013 para 2014. Continuando. Quer falar alguma coisa? Não, não, prossegue aí. Continuando. É, vamos lá, você falou que eu não sou imparcial. Eu não sou imparcial como? Como que eu não sou imparcial? A R74, que eu faço parte da cooperativa e que faz parte do clube do lojista. Foi reprovada nos laudos. Ué? Mas se o Félix avisa o grupinho que está ali junto com ele, como a R-74 foi reprovada? Nossa, Márcio, a Absolute, que faz parte do clube do lojista, também foi reprovada. Ué, mas eu não aviso eles antes que vai ter laudos? A FTW, que faz parte do clube do lojista, também foi reprovada. Mas como assim? O que você quis dizer com isso? Que eu beneficio eles? Ué, mas se eles fazem parte do clube e foram reprovados, que benefício que eles têm? Já pensou nisso? Essa é a minha pergunta para você. Aonde é que eu não sou imparcial? Inclusive, na reprovação da R-74. Eu vim a público, está lá gravado no meu feed no Instagram, e assumi a bronca. Eu ainda expliquei. Olha, a R-74, ela foi reprovada, porque o amador do terceirizador não seguiu o que eu passei para ele no que se refere à homologação de fornecedor de matéria-prima. Eu pedi para ele fazer análises periódicas a cada dois, três meses. Ele não fez análise periódica dos produtos. A R-74 foi, me chamou. E falou, Félix, quer tomar conta da R74? Quer tomar conta da, do, da, do setor de qualidade da R74? Eu falei, eu tomo. Vocês tiram dessa terceirização, passa para outra terceirizadora, e vocês vão seguir toda a metodologia, todo o protocolo do controle de qualidade que eu vou passar para vocês. E aí hoje a R74 tem uns produtos que, inclusive, leva a minha assinatura estão disponíveis aí no mercado. Então, Mariana, eu lanço aqui um desafio para você. Vai lá e analisa a R74. Analisa a creatina da R74. Analisa a whey protein da R74. Meu nome está lá. A Absolute foi reprovada nos laudos. Retiraram todas as creatinas do mercado. Revalidaram seus fornecedores de matéria-prima. Inclusive, me ligaram pedindo ajuda. Félix, qual é o fornecedor confiável? Indiquei o trader, indiquei o importador, quem eram os fornecedores. Vai lá e analisa hoje a creatina da Absolute. FTW faz parte da do grupinho que você fala, que eu avisava antes de fazer laudos. Foi reprovada. O que a R-74 fez? Ah, não, a 74 não, me desculpa, a FTW Sim. fez. A FCW simplesmente pediu. Existe condições de fazer uma reanálise? Na, no primeiro pedido não foi aceito, porque a variação da reprovação era muito pequena. O segundo pedido, eu pessoalmente pedi. Olha, faz a reanálise da, da FTW. Vai ser feita a reanálise da FTW. Então assim, aonde é que eu não sou imparcial? Você pode. Fazer análise de uma determinada marca que está te incomodando em uma região do país com alguma distribuição, sair queimando ela nos pontos de venda, não divulgar isso para o lojista, e você vem falar que eu sou mentiroso? Você falou abertamente que você não recebeu aviso das análises, que você não recebeu resultados, nem metodologia. Foi comprovado na sua cara, tanto é que você enfiou sua língua no cu e ficou quietinha, porque está lá todos os e-mails que a supley respondeu? Você vem falar de simplesmente de laudos? De laboratório? Bom, se a, só se a lei for diferente para você. O fato de fazer uma análise em laboratório reblado ou não, eu só vou te falar o que, que muda. Numa ação judicial, numa ação judicial, o que muda é que eu posso chegar perante o juiz e pedir para a própria justiça analisar o produto para ver se existe alguma adulteração ou falsificação porque eu tenho um documento que comprova óbvio se você estiver fazendo uma análise de um laboratório reblado o peso é maior mas isso não descredibiliza a análise de um laboratório que não é reblado você falou que se o laboratório não for reblado ele não tem capacidade de fazer análise olha que absurdo que você falou você tem noção do absurdo que você falou minha querida você não tem né você não tem essa noção. Infelizmente você não tem essa noção. Então, um detalhe aqui para vários uh, consumidores de suplemento, no que se refere a liminar judicial, ficou faltando informações para vocês. Porque na liminar judicial não foi só a Intilab que entrou com liminar judicial contra a Benutri. Não foi só a, o grupo Suplay. Que entrou com liminar judicial contra a Benutri. A Integral Médica entrou também. A Essential também entrou. A Essential entrou com liminar judicial contra a Benutri devido aos resultados que eles tiveram na análise das proteínas específicas sobre a Mini Spike. E eu não posso falar o resultado. Infelizmente. Né? A Integral Médica, se não me falha a memória, eles entraram só na questão da proteína. Se não me falha a memória. Eu acho que sim, né? Porque senão não teria sido divulgado. Mas parece que o problema é só com você. Então eu te faço mais uma vez aqui uma pergunta, Mariana. Aonde é que você está aprendendo a mentir tanto desse jeito? Com quem que você está andando que você está aprendendo a mentir tanto assim? Você pode me responder? Eu gostaria de ter essa resposta. Você pode me responder? do clube do lojista, você sabe o que é o clube do lojista? Óbvio que você sabe. Você foi convidada para entrar nele. Há cinco anos atrás você foi convidada a entrar no clube do logista. E o que é o clube do lojista? É um local onde você pega empresas que foram aprovadas em laudo, você tem lá a empresa foi aprovada em laudo. Então foi criado o clube, aonde cria promoção para os lojistas, é enviado a promoção para os lojistas e os lojistas compram direto do fabricante, direto da marca. Inclusive, nesse clube estava, até há pouco tempo atrás, a Integral Médica. Estava lá. E outras empresas que passaram e outras empresas que estão entrando. E qual o mal nisso? Qual o problema disso? E, os, e as pessoas que estamos assistindo, os meus seguidores, os seus seguidores, devem estar pensando assim. Mas por que toda essa perseguição em cima do Félix, agora, da CEO da Suplay, né, sair do seu mundo e vir falar que o Félix é um mentiroso? Vou explicar para vocês. Essa palhaçada de guerra das vaidades, ela começou já há alguns anos atrás. E eu vou explicar. Na feira do Arnold, quando o Marcelo me convidou para ir para. A Benutri, eu aceitei o convite e fiz um vídeo agradecendo que eu seria o coordenador da Benutri. É, teve CEO aí de empresa, né? Não vou, não vou citar uma empresa, das empresas que se dizem líderes, procurou o senhor Marcelo Bela. É, foram lá procurar o senhor Marcelo Bela. Sabe o que, sabe o que, o Marce, sabe o que, que falaram para o senhor Marcelo Bela? Você é louco! Como que você chama o Félix para ser coordenador da Benutri? Como que você chama o Félix para ser coordenador do PAN do programa de automonitoramento? O Félix não tem freio na boca, o Félix ninguém segura ele. Sabe qual foi a resposta do Marcelo? Justamente por isso que ele serve para ser o coordenador da Benutri no programa de automonitoramento e pela experiência que ele tem no mercado, que ele é a única pessoa que Meteu a cara, que responde processo, para mostrar o que, que ocorre dentro de uma empresa no mercado de suplementação no que se refere à qualidade. E agora ele tem uma associação ao lado dele. Quer dizer, né, Félix, que demorou muitos e muitos demorou anos muitos ainda, e muitos né? Muitos anos. Você que conquistar que essas, isso aí, né? O que, que essas empresas queriam, Márcio? Que o Félix continuasse <laughs> sozinho. Exatamente. Que o Félix fosse só aquela formiguinha. No meio. Ah, o Félix fez laudo. Ah, mas o laudo do Félix agora não tem peso. Não tem relevância. Não tem né? relevância. Agora tem. Agora tem uma associação. Tanto que vocês só começaram a fazer laudo depois que eu comecei a fazer esses laudos. Vocês nunca tiveram capacidade de fazer laudo. Vocês nunca produziram porcaria nenhuma. E o que me revolta mais ainda, Márcio, é que a minha maior luta. E a luta. Da Benutri, a qual eu sou coordenador, eu sou coordenador, a maior luta nossa é colocar na cabeça da Anvisa que ela não tem que chegar numa empresa e pegar um material separado. Você sabe como é que a Anvisa, um metro, chega para fazer fiscalização numa empresa? Como a dona própria Mariana, a CEO do do, da Suplay falou? Eles ligam para você. Olha, nós vamos fazer aí uma fiscalização. Aqui é o Imetro, nós vamos aí fazer uma fiscalização. Olha aqui é a Vigilância Sanitária, nós vamos fazer uma fiscalização. É dessa forma que muitos estados atuam na fiscalização das empresas de suplementos, senhores. Como é que pode isso? Como é que pode? Vamos supor que eu sou o Imetro ou a Anvisa ou a Vigilância Sanitária Estadual. E eu sou, e eu ligo para o Márcio, que eu dou na empresa. Alô, sou o Márcio. É, nós vamos, podemos agendar para quarta-feira uma fiscalização na sua empresa? Uhum. O senhor pode confirmar para nós, por gentileza? É a mesma coisa de eu ser um policial, ligar na, na boca de fumo, na boca do traficante, e falar assim: Eu vou fazer uma, uma batida aí amanhã às 14 horas. E o que é pior. A própria dona Mariana é a favor, porque ela falou que ela é a favor. Está lá gravada ela falando isso. Vocês sabem o que é pior, senhores? Além disso, vocês sabem o que é pior? Eu vou passar para vocês o que me revolta nesse mercado. Porque a minha opinião do que eu falo sobre, sobre meio maromba, sobre fisiculturista, sobre influenciador, é opinião pessoal minha. De vez em quando eu falo patrolar, de vez em quando eu falo merda. De vez em quando eu falo minha opinião pessoal. Mas isso aí, ó, é irrelevante ou deixa de ser. Agora, essa questão desse trabalho que eu faço, eu já dediquei uma década da minha vida. Aí não é irrelevante, não. Aí eu fico puto mesmo. Aí eu fico puto. Ainda mais com uma pilantra arrogante como essa. Vim em rede social me chamar de mentiroso. Mentir na cara dura. Ser desmascarada com documentos. E ainda querer pagar de santa. Aí, logo é... com você, logo, logo meu... comigo ainda. Logo comigo ainda. É isso que eu fico puto. Vou falar para vocês o que é pior. As empresas quando elas colocam whey protein em produção, creatina em produção, vocês sabem o que, que eles fazem? Eles retiram uma amostra, é? Né? Aí eles retiram uma amostra do lote e deixam lá guardadinho, bonitinho, no armáriozinho, para quando a fiscalização chegar. E lá pegar aquela amostra que eles separaram. Vocês acham que a fiscalização vai pegar amostras de uma Whey Protein que eles querem fazer a, a, a fiscalização devido a alguma denúncia, devido a alguma suspeita, nas gôndolas dos revendedores, nos e-commerces, nos sites? Não. Eles vão lá dentro da empresa e falam assim: ó, eu quero a sua contraprova que você tem aí guardada, pelo amor de Deus. Qualquer retardado, qualquer retardado, com o um mínimo de QI, até com QI baixo, sabe que é como passar a faca quente na manteiga para adulterar a amostra que fica separada para órgão de fiscalização. Eu vou produzir aqui um produto meia boca, eu vou produzir aqui um produtinho de merda, né? E vou deixar na contraprova, na amostra, o um produto bom. É assim que funciona. E é isso que você defende, né, Mariana? Que você falou, tá gravado, não adianta você falar que você não falou. Você falou que não vê problema nenhum, tem que ser assim mesmo. Não foi isso que você disse? É foda, velho. Rapaz, mas seria interessante não né, o direito de resposta dela, né? É, eu gostaria, eu gostaria do direito de resposta. Não, mas eu tenho mais coisa para falar. Tá, Mariana. Você me processou, você fez uma interpelação, uma interpelação judicial. Você fez várias perguntas num processo, numa interpelação judicial, pedindo explicações, para que eu te dê explicações junto à justiça. Eu vou fazer melhor. Eu não tenho rabo preso com você, eu não tenho rabo preso com filho da puta nenhum. Nunca tive. Eu vou falar algo mais aqui. A Benuto, para mim, tanto faz quanto fez. Porque muita coisa eu deixo de falar. Muita coisa eu não falo porque eu tenho que pensar que agora eu não sou só o Félix Bonfim. Às vezes eu falo como coordenador da Benutre. Então eu tenho que me contém algumas coisas. Isso me incomoda. E se eu ver que começar, se eu começar a perder a minha essência, porque eu tenho que sempre pensar no que eu vou falar por causa da Benutre, não tem problema nenhum, eu saio da Benutre. Só que daí é a mesma coisa de você soltar a coleira do diabo. Não tem ninguém mais. Eu não vou pensar que se pode prejudicar a Benutri. Aí sou só eu. E eu estou cagando para todo mundo. Estou cagando para vocês. Gente do seu tipinho. E olha que eu sempre elogiei sua marca. E sempre vou continuar elogiando sua marca. Porque até onde eu me, me lembro. Todos os laudos que eu fiz lá atrás. Todos. Todos os laudos seus. Da sua marca. Da sua empresa. Que eu fiz lá atrás sempre tinha uma variação mas vocês sempre foram aprovados eu não estou dando resultado de laudo aqui da Benutre que fique claro estou falando dos laudos que eu fazia antes de eu entrar na Benutre infelizmente eu não posso falar o resultado da sua proteína que eu posso dizer que teve uma pequena variação mas existe farto material aí na internet que inclusive você usou na ação na interpelação judicial que você tem contra mim é, me indagando o que, que eu queria dizer sobre aquilo. Lembra disso? Fala, mais. Não, eu, eu, o que eu queria falar é o seguinte: é, para bastante gente que acompanha né, o seu trabalho, as minhas redes sociais também, que a gente está na área há mais de 15 anos aí. É, quem não conhece, né, Félix? Acho que é uma rinchinha pessoal, né? Exato. E não sabe do trabalho, eu digo isso por quê? Porque eu também não estou sentado aqui à toa, tenho amizade mais de 10 anos, com o trabalho do Félix há mais de 10 anos. E eu sei as dificuldades que ele enfrenta em relação a tudo isso cara, que ele vem colocando processo eu estou aqui possesso, eu estou aqui tremendo de raiva, porque eu não queria estar tá falando só isso. Não, exatamente. Eu queria estar tá falando muito. Quem te coisa. conhece sabe, cara. Então, eu vou fazer hum. o seguinte, Marino. Essa interpelação judicial que você mandou para mim, você lembra de todas as perguntas que você mandou para mim? Grava. Eu sei que os seus advogados já devem estar gravando o que eu estou falando aqui. Estou cagando para eles. Estou cagando para eles. Tá? Então grava bem o que eu vou falar agora. A interpelação judicial, na data que for marcada a audiência online, um dia antes, porque, óbvio, você é avisado com antecedência muita antecedência um dia antes, eu vou responder. A gente vai fazer um teatro aqui, Márcio. A gente vai fazer um teatro. Vamos atuar. É, eu vou trazer alguém vestido de juiz, né? Eu vou entrar como réu e o juiz vai fazer a interpelação. Eu vou te dar o processo na sua mão, você vai atuar como juiz. Eu vou te dar o processo na sua mão e você vai, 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 vai ler ele. Senhor Félix Bonfim, referente ao processo, número tal, referente à pergunta, blá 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 blá. O que o senhor responde? Eu vou dar a resposta. Um dia antes da audiência. Vocês podem gravar e pode me cobrar. Eu vou dar todas as respostas que você fez na interpelação, que eu vou, teria que dar pro juiz, eu vou dar um dia antes para todo mundo que estiver me vendo. Pro público, pra rede social. É isso que eu vou fazer. Só que eu já vou te adiantar que tem duas perguntas ali que você fez que eu vou me fuder. Você vai ganhar essa ação. Sabe por que eu vou me fuder? Porque eu não sou pilantra. Eu sou um cara de princípios. Eu sou um cara que nunca entregou e nunca vai entregar um informante, um amigo, um parceiro. X9 aqui não, né, Felão? X9 aqui <laughs> não. E tem duas perguntas ali que para mim dá embasamento, eu teria que expor como eu consegui essas conversas de WhatsApp. E como eu obtive a informação? Eu vou responder a pergunta. Eu vou falar a verdade. Você não vai gostar. Você não vai gostar. Mas eu não vou entregar ninguém. Nem a informação que o Felipe ofereceu um milhão de reais. Que nós conversamos. Lembra disso? Conversa que nós tivemos. Que eu falei para você, ó, oh, o Felipe está oferecendo para o seu irmão um milhão de reais para comprar os direitos do processo que está rolando entre você e ele, que está se arrastando pela justiça há anos. Vai lá, Mariana. Por que, que você não coloca uma pedra em cima disso? Esquece advogado, esquece Felipe, esquece processo. Vocês têm o mesmo sangue, vieram da mesma mãe. Saíram do mesmo lugar. Senta com ele, conversa, façam as pazes. coloquem Você lembra disso? Ou você vai ter coragem de falar que isso é mentira também? Mas a, a, o que está me incomodando, velho, é como que ela, da noite para o dia, não, né? Porque é, é estranho. Como que ela teve a coragem de mentir tanto na caruda. E o que é pior, são mentiras que são facilmente é, desmontadas. Fala para mim, Mariana, com quem é que você está convivendo que você está aprendendo a mentir tanto desse jeito? Você tem, tem que ter mais algumas aulinhas aí, mas você tem que melhorar esse nível. Não dá. Desse jeito não dá. Senhores, façam suas perguntas, depois a gente vai falar mais um pouquinho. Deixa eu ver aqui o que o pessoal quer saber. Questão da Integral Médica. Todo mundo aí comentando da Integral Médica. Integral Médica vai patrocinar o Mr. Olímpia. Parabéns, Integral Médica. Questão de marketing, os caras deram um pulo. Danado, Não é mal, né? né? Como eu sei que os CEOs dessas empresas é, são, como é que eu posso dizer, sensíveis. Né? Pode ser que esse vídeo, senhores, tenha que sair do ar. Eu deva ter alguma liminar para retirar esse vídeo do ar. Então aproveitem, gravem e salvem o que eu vou falar. Bom, como eu sei que o pessoal do Mundo Maromba tem memória curta, o brasileiro em si tem memória curta, quem é que não lembra do escândalo da Integral Médica? Né? Com os irmãos Metralha, os irmãos Elguinde, né? que a Integral Médica estava tá, expulsa, estava suspensa, que não poderia mais participar dos campeonatos da NPC, que não, pode, não fazia mais parte da FBB Pro League, porque tentaram passar a perna em fulano, em Beltrano. E aí a Integral Médica sumiu do mapa. Vocês lembram disso ou não? E aí passaram-se os meses eles foram perdendo os atletas o brandão que carregava a marca nas costas saiu foi para a suplay foi para markitani né isso aí deve ter causado até dor de barriga de gente lá dentro da integral médica na época e logo depois eu fiz um anúncio né todo mundo aqui deve se lembrar é, deu uma maior repercussão o, foi visto o ceo da integral médica com um dos irmãos Helgind, eu lembro disso aí. Você lembra foto, disso? Num estabelecimento de moral duvidosa. Se eu, se não me engano se compartilhou no seu, no seu, Instagram. Compartilhei né? no Instagram, compartilhei nos stories... né? Isso. O CEO da Integral Médica reunido com um dos irmãos Helgind no estabelecimento de moral duvidosa. Aqueles estabelecimentos onde você encontra mulheres que fazem diversão adulta por um módico pagamento, né? e o que, que eu falei naquela época alguém está ganhando muito dinheiro com isso ou vai ganhar ou vai ganhar né? e aí de repente aparece os irmãos Elguinde né os irmãos Metralha é Metralha não os irmãos Elguinde né sorridentes elogiando Felipe elogiando a Integral Médica o amor de notinhas verdes venceu como sempre, né? Como sempre, né? Como sempre venceu. A cara, meu, o que eu fico impressionado é a cara de pau, né? E você tinha cantado a bola, eu né? Eu cantei a bola, inclusive você tem muita cantou. gente me perguntando se eu posso fazer um jogo de búzios, um jogo de cartas, <laughs> me chamando de mãe de na, porque tudo que eu falo no meio se concretiza, perguntando sobre os tá números mais da Papai de Santa, desse jeito, hein? Alguma, coisa. eu vou começar a cobrar consulta, né? Eu vou começar a cobrar consulta, né? Bom, parabéns à Integral que vai patrocinar o Olímpia. Parabéns aos irmãos Elguinde, né? Que devem ser pessoas extremamente religiosas, pessoas que devem ter pensado assim, vamos perdoar a Integral Médica? A Integral Médica merece uma segunda chance. Né? negócio é negócio, né? Todo Pedro? mundo merece uma segunda chance. Por que, que nós não vamos perdoar a Integral Médica, não é? Exato. Lá na frente Deus vai nos recompensar. Eu acho que eles devem ter pensado isso. Que lindo. Que lindo. Que maravilhoso. Bom, mais algumas coisas para se dizer. Que papelão, Tuguru? Que papelão, Tuguru do Céu. Que agora também é um novo assunto aí, né, Félix? Tuguru, né? Tuguru, Duas coisas. Vou falar para você lá no podcast lá do MonsterCast, quando você for falar de um assunto sério de um assunto que você não tem conhecimento e eu gosto de você você sabe que eu gosto de você de um assunto que você não tem conhecimento você não tem informação que é o caso de laudo de análise esse tipo de coisa ainda mais carcado na vodka como vocês estavam bebendo lá você não fala nada velho você fica quieto para não passar vergonha números né Ainda mais em números, sabe? Na boa, velho. Na boa. Gosto de você, mas nada na sua praia. Praia que você nunca nadou, pelo menos tenta se informar. Agora, o que você me decepcionou pra caralho? Foi você ao vivo. Ao vivo, porra, no MonsterCast. Você ser chamado de Pela Saco. Você gosta, né, chefe? Velho, o cara foi chamado de pela saco. <laughs> e olha que você teve com ele você estava atrás, né? Você vai oprimir, pai! Porra! Você se sentiu oprimido? Cadê a favela? Você não é da quebrada? <laughs> ai, ai. Ué! Você não corre o sangue da favela ali no teu braço? Pô! Apesar, Márcio, hum. que eu fiz umas indagações hoje no meu Istories. E eu tenho que ser relevante com o Toguro nesse ponto. Que ele foi oprimido. Porque todo mundo sabe que o cidadão lá que tava. É, porque você é um pela-saco, você é um puxa-saco. Uhum. Mas que ele não teve opinião ali, ele não teve. Algumas Travou, coisas né, ali. Travou, algumas né? coisas ali que o Felipe falou, é verdade. sim O cara, ele fica em cima do muro. Na frente de um ele concorda, na frente do outro ele concorda e fica ali em cima do muro. Será que ele se sentiu sozinho ali, Felão? Eu acho que ele deve ter sentido sozinho. Uhum. Mas eu tenho que dar um desconto porque é o seguinte, o menino lá, o, o Felipe, menino não, né? Não, não, CEO lá da, da integral médica, o cara anda armado, né, velho? <laughs> o cara anda com um monte de segurança em volta dele. Já viu o segurança do, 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 do cara, bicho? Não. Ele tem um segurança ali, 4x4. O segurança é grandão, viril. Sabe? O segurança é tudo dotado assim de, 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 de armas de grande calibre. Né? Ele gosta de, de andar com seguranças dotados de grosso calibre. Tô dizendo do, dotados de grosso, grosso calibre, tô, eu tô me referindo a armas, tá, gente? Maldosos, vocês não podem levar para esse lado. Metáforas, metáforas. São metáforas. Isso é uma metáfora. Dotados de. Olha só o que eu tô falando, tô falando dotados de grosso calibre. Armas dotadas de grosso calibre, tá? Não levem em outro lado, vai é que gosta. Ô Félio, sabe o que eu ia falar para você? Fala. Já que você podia lançar aí também, cara, indagar aí com os teus milhares de seguidores aí, proposta do livro, lança ou não lança? Márcio, eu vou falar uma coisa para você. Para a gente lançar esse livro, se eu for... Será falar... o Carraro tá vendo esse vídeo ou não? Ah, <laughs> provavelmente deve estar, tá, mas se eu for falar tudo... Dando nome no livro, será que, que, que sai? Não, será que pelo não menos sai? uns sai? cinco volumes. Os caras vão travar tudo, velho. Os <laughs> caras vão travar tudo. Eu tenho certeza. Vai ter que eliminar pro livro não sair, vão passar recolhendo da, da, da livraria, do site online. Vai ser um BO, hein, velho? Vai ser um, um BO um do caralho. Vai ser um BO do caralho. Que massa. Vê as perguntas aí. O que é mais? Não sei o que, é que o pessoal tá perguntando. Hoje eu, hoje eu vou esticar o programa um pouquinho. Hoje eu vou esticar o programa um pouquinho. Merece. Merece, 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 merece. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Quais as perguntas, senhores? Mandem as perguntinhas. fala mais um pouquinho da treta com o irmão dela. É aliás, será que as aulas de mentiras dela não tá, pega não tá pegando, com algum pertinho? Não sei, velho. Mas, mas se ela tiver tendo aula para mentir tão fracamente desse jeito, é, o professor dela é bem fracão mesmo. Na verdade é o seguinte, senhores, existe um para você que me perguntou referente ao processo, existe um processo na justiça entre a Mariana e o irmão dela, parece que é um, é um processo que corre em segredo de justiça, onde o que se comenta é que eu inclusive eu tenho um vídeo no meu, no meu aqui no meu no meu YouTube já tem alguns anos, acho que tem, tem uns dois anos esse vídeo. E esse processo ele vem se arrastando na justiça. E está em segredo de justiça, porque o negócio é, é, é cabeludo, é cabuloso. O negócio é cabuloso. Então, esse processo está em segredo de justiça e ele vem se arrastando. E pelo que eu conversei com o meu advogado, esse processo ele pode se arrastar por vários anos. Porque uma das partes sabe que o fumo vai entrar e vai entrar grosso. né Então, quanto tempo, ma quanto tempo mais, melhor. Para um dos lados aí, né? Lembrando que esse, essa ação, se eu não me engano, não foi entrada da Max Chitane ou da Mariana, acho que foi entrada do irmão dela contra ela, do irmão dela contra a Max Titani, uma coisa assim. É uma história cabeluda, muitos comentários. O vídeo está disponível no, no meu canal no YouTube. Esse vídeo deve ter uns dois anos, eu acho, quase três anos, eu acho que saiu. Uhum. Muita gente veio me perguntar, mas e aí? Está sendo arrastado na justiça. O processo está se arrastando na justiça. Eu sei que o negócio é feio. O negócio é feio. E envolve a empresa também. O que mais vocês querem saber? Oh, os caras não valem nada. Estabelecimento de fornicação monetizada. É mais ou menos isso aí, meu querido. Cabaré. Não deixa de ser também. Na casa das primas também. Pá, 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 pá. O que mais, senhores? Vai, vai, vamos, gente, que eu também não quero sair tarde aqui, não. Bom, eu acho que eu fui claro nas minhas indagações. Vou falar aqui para vocês, é que eu acabei esquecendo, eu ia trazer o, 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 o processo com as perguntas, para mim ler para vocês aí a interpelação judicial. Que a dona. O... A ah, dona Mariana não. A interpelação judicial está sendo feita por todos os sócios da Suplay. Eles querem explicações. Uhum. Vou falar de novo. Um dia antes da audiência eu vou responder tudo ao vivo para o público ouvir. E aí depois vocês podem gravar tudo e encaminhar para o juiz. Até, até mesmo o que eu falei aqui na, na no podcast, vocês já podem encaminhar para o juiz. Porque provavelmente eu vou perder essa ação. Porque tem duas perguntas ali que eu não vou expor pessoas próximas, eu não vou expor meus informantes. Porque se eu expor um informante meu, eu perco toda a rede de informantes que eu tenho. Mas quando? Mas a pergunta eu vou responder. A pergunta eu vou responder. E uma das respostas. Uma das respostas que eu vou dar. Em uma das perguntas, vai ser o seguinte: a resposta. Referente à conversa por WhatsApp, aonde o médico mandou, queria você peladinha aqui agora. Tem coisa pior, mas eu vou responder. Rapaz! Vou responder. Que Vai mesmo, felão? Você sabe do que eu estou falando. Você não queria merda? Eu já falei, tem coisas que eu não exponho porque eu acho que não tem necessidade. Tem coisas que eu não exponho porque eu acho que não tem necessidade. Mas se é para jogar bosta no ventilador, então eu vou expor. Só que eu não vou entregar as pessoas que confiam em mim. Não vou entregar nenhum informante meu. Se eu estou de pé e tenho as informações que eu tenho desde 2013 nesse mercado, é porque eu nunca entreguei um informante meu. Nunca entreguei uma pessoa que confia em mim. E não vai ser agora que eu vou fazer isso. Diferente de você. Não quer merda? A merda vai vir. Segura. Segura. A outra pergunta. A outra pergunta eu vou deixar para responder depois. Mas essa é só para refrescar a tua memória. Você sabe o que eu tô falando. Vamos lá, gente. Vai acabar o podcast. Vocês querem perguntar alguma coisa? Vocês perguntam agora. Manda no chat aí, ó. Manda no chat. <coughs> Mais detalhes dela com o irmão Félix. E as aulas de mentira, a gente imagina com quem seja. Velho, é, esse assunto aí já deve ter quase três anos, praticamente. Esse vídeo tá. tá no, nos vi, não tá no, nos vídeos ao vivo aqui no meu canal no YouTube. Tá nos vídeos normais. Lá nos vídeos. Deve ter. Isso aí acho que foi em 2020. 2021. Você lembra como é que tá o título dele, É Max Titânio Processado, alguma coisa assim. Max Titânio leva processo, Max Titânio Processada. Como é que tá aí? Vê se você acha aí, Márcio. Tem um aqui, ó. Max Titânio, falsificação e fraude. Verdade ou mentira? É esse aí, lê alto aí para eles ouvirem. Max Titânio, falsificação e fraude, verdade ou mentira? Três anos atrás. Três anos atrás. Esse processo está se arrastando na justiça até hoje, em Segredo de Justiça. Se vocês pesquisarem, vocês vão encontrar o vídeo. Aí tem lá pela saco defendendo. Tem de tudo lá. Tem de tudo. Lembra... Três anos? Qual que é a data? Três anos. Três anos atrás. Três anos atrás, né? Três anos que esse processo vai se arrastando na Justiça. 29 de abril de 2020. Que, eu fi... que foi feito exatamente. Vídeo, né? Aí, ó, 29 de abril de 2020. Quem tá pedindo aí para falar mais, é só ir lá no vídeo que você vai saber. O que eu falei na época, né? As informações que eu tive na época. O pior de tudo é, é o peruca, é a peruca do dono da FTW que fica babando o ovo do Toguro. É ridículo o dono da FTW andando de patinete na fábrica e falando tougo. Primeiramente eu quero quero deixar algo bem claro. Que eu é conheço legal. o dono da FTW. Cara, gente boa pra caralho, <laughs> gente finíssima, empresário sério, bem su de sucesso, farmacêutico e ele não usa peruca. Aquele cabelinho dele ali é natural, velho. É natural. Rapaz, a galera fuça, né, velho? O cara fuça, mano. <laughs> O que mais vocês querem saber aqui, senhores? O que mais, o que mais, o que mais? que mais? Vamos abrir aqui. Uma pessoa física não pode processar as marcas? Poder pode, cara. Eu já fiz isso várias vezes. O doutor trabalha só em repartição pública? <laughs> dê mais detalhes sobre essa parada. Ah, dê mais detalhes sobre essa parada dela peladinha. Seria a Mariane peladinha? O médico é famoso? Bom, gente, eu não posso te responder essa pergunta. Essa pergunta eu só vou responder quando eu receber. A notificação da data da interpelação que eu vou ter que responder as perguntas. Tá? E um dia antes, eu vou avisar vocês na minha rede social. E eu vou vir aqui. E vou responder as perguntas em, a público. Inclusive, todas as respostas que eu dei aqui para vocês. Pode gravar, porque vai ser as mesmas respostas que eu vou dar para o juiz. Ou ah, para a pessoa que estiver lá. Como é que se fala? Ah, que faz a interpelação, não é o juiz. Como se fosse uma conciliadora. Não sei se vai ser o juiz, se vai ser a conciliadora, sei lá quem que vai fazer a interpelação. Mas as respostas que eu derem aqui para vocês um dia antes, vão ser as mesmas respostas que eu vou dar lá. E já vou adiantar para vocês que esse processo eu vou perder. Mas eu não vou faltar com a verdade e não vou entregar nenhum informante meu. Não vou, porque eu não sou pilantra, não sou filha da puta, entendeu? E eu vou ter total confiança de todos os meus fornecedores, de todos os meus informantes. Porque se eu entregar um informante, eu, ó... Aqui, ó... Se eu entregar um informante meu, eu não fico sabendo de mais nada do que acontece nos bastidores do mercado de suplemento, do que acontece dentro das empresas, no que acontece dentro dos escritórios de advocacia. Vocês acham que eu tenho informante só dentro do escritório de advocacia? Vocês não imaginam a quantidade de secretária, a quantidade de estagiário que trabalham dentro de grandes empresas de suplemento, na área jurídica, junto com os advogados da área jurídica dessas empresas, e que me procuram para passar informação de graça, porque gostam do meu trabalho, e alguns me procuram querendo vender a informação. Vocês acham que eu vou perder uma rede dessa? Aqui que eu vou. Aí não tem podcast, não tem mais nada. Não, aí não tem podcast, acaba tudo. Acaba tudo. Rede social, acaba tudo, rede social, acaba tudo. Laudo. Acaba tudo. Deu 10 horas, deu 10 horas. Vê se tem alguma coisa interessante. Cara, hein? não é, gente. Não é questão de ser Batman. A questão é que existem assuntos polêmicos, tá? E às vezes o vazamento dessas informações vem de dentro dos escritórios de advocacia. Como é que vocês acham que eu chego nas empresas que falsificam no mercado? Nas empresas que adulteram no mercado? Você acha que eu tenho uma bola de cristal e eu adivinho tudo? Não. Os próprios funcionários de dentro das empresas que me procuram e me passam todas as informações. A maioria me passa de graça, porque me segue, curte a forma que eu exponho a verdade no mercado, curte o meu jeito de ser, esse jeito que eu falo com vocês. Entendeu? Me preocupando pra merda nenhuma se eu vou agradar ou se eu vou deixar de, de agradar. Quiser me seguir, segue. Se não quiser me seguir, é dois por Tem favor. que ter peito, hein, bicho? Entendeu? Então, assim, muitas pessoas me passam isso gratuitamente. Mas existe aquela parcela, ou oh, isso aqui, essa informação aqui, o Félix paga para ter. Não minto, não, pago mesmo. Algumas informações eu já paguei. E se precisar pagar mais, eu pago. Não, o mundo funciona assim, né? O mundo né, funciona cara? assim. Tem jeito. Certo. Então, isso ocorre, não só no. Vou dar um exemplo aqui para vocês. Muitas das empresas, muitas empresas, elas perguntam, elas se perguntam como o seu cadastro de clientes vaza para empresas concorrentes. Uhum. Isso é muito simples. Muito simples o que eu vou falar aqui agora, pessoal do marketing. Pessoal do marketing. Desculpa o que eu vou falar aqui, mas o pessoal do marketing é o pessoal mais mercenário que existe dentro de uma empresa de, de, de suplemento, velho. Os caras vendem, é tipo, ah, eu tenho uma lista aqui de 5 mil clientes, 6 mil clientes, eu vou te vender a 50 centavos cada cliente, é mais ou menos isso. Tem uns boca aberta que oferecem a um real. Mano, vocês não tem noção do que, que ocorre, velho. Aí isso ocorre no departamento comercial, isso ocorre no, no, no departamento de marketing, na linha de produção. Quantas e quantas vezes, eu até já expus para vocês a ficha, a ficha de produção de empresas farinheiras. Félix, onde você conseguiu isso? Funcionário trabalha lá dentro. Funcionário trabalha lá dentro. Vocês acham que eu vou perder isso? Não posso. Senhores, acabou aqui? Acabou, acabou. Já deu 10 horas? Deu 10 horas. Gente, nós voltamos semana que vem, se possível, tá? É, com mais um podcast. E vou deixar aqui novamente para vocês. Quando eu receber a data, a data da interpelação. A data da interpelação, eu vou receber isso com antecedência. Um dia antes eu vou responder la para vocês. Para vocês, eu vou me desfazer de todo o meu pudor. Eu vou me desfazer de coisas que eu tinha uma trava, porque eu acho que não é necessário vir ao público. Mas já que perguntaram, eu vou responder ao público. Mas eu não vou entregar nenhum informante meu. Isso eu estou deixando claro. Distribuir a carga, né, Felão? Exato. E aí vocês tirem as suas próprias conclusões. Acham o que vocês quiserem. Meus queridos, uma boa noite para vocês. Lembrando que este programa é patrocinado pela Grow Suplementos. Eu não tive tempo de passar na minha humilde morada para trocar de roupa, porque o meu dia hoje estava bem corrido. Então eu vim com essa humilde camisetinha, tá? Parabéns aí para a Ah, eu queria dizer mais uma coisa para vocês, aqui, forma bem rápida. Quanto a essa putaria, essa guerra, porque eu vendo mais, porque não sei o quê, não sei o que isso e aquilo. Meu irmão, a Grow tá vendendo horrores, velho. Tomando porre. Tá tomando porre. E briga Diego pra um lado, briga Diego pro outro. E um outra, né, Félix? Entendeu? E a Growth lá. Sem, e, inventando sem, de entender. sem aparecer. E sem aparecer. Você <laughs> vê a Growth envolvida em escândalo? Nada. Você né? não vê, cara. Nada. Você vê a Growth envolvida em treta? O nome da Growth sendo envolvida em treta? poucos caras vão falar que você tá falando isso aí porque os Eu caras cara patrocinam o programa. Caras, não, <laughs> é verdade. Os <laughs> caras falam, ó, oh, porque o Félix tá falando isso porque a Growth patrocina o programa. Patrocina a Ó, ó. A Growth patrocina o programa. E está vendendo horrores. Sabe por quê, gente? Porque o sonho de verdade de Suplay, de Integral Médica e de um monte de marca isso é de ser uma Growth da vida. Sabe por quê? Porque Growth não tem inadimplência. Growth não tem representante. A Growth, ela fabrica e vende direto para você, consumidor. E os outros, ó. Fica puto da cara. cara eu, eu eu fica acredito, puto da cara porque não consegue fazer isso. Eu acredito isso. que é uma, uma das ações de marketing mais bem feitas do mercado de, há muitos anos, hein? Exato. Né? Vende sozinha. Vende sozinha. A Growth vende sozinha. A Growth vende sozinha. Então, na briga de egos aí do mercado de suplementação, eu quero que essa briga continue. Eu quero que essa briga cresça. Entendeu? Porque quanto mais vocês brigarem. Mais a Globo vai estar vendendo. Um abraço. Até segunda. Boa noite. Até o próximo. Até o próximo.